5 de dezembro de 1952, o príncipe Philip, o marido da rainha Elizabeth, é iniciado na loja Navy 2612, uma loja característica só por militares da marinha. Também temos como membro dessa loja o tio da rainha Elizabeth e o pai da rainha Elizabeth, que também foram militares e monarcas.